E a alta do dólar estimulou as exportações de grãos e a expectativa no Paraná. Será mais uma safra recorde no ano que vem. A safra deste ano foi recorde e a do ano que vem também vai ser, segundo a Conab, 278 milhões de toneladas, 8% a mais que a atual. A maior parte disso em milho e soja. No segundo maior porto do Brasil, o de Paranaguá, no Paraná, cada vez mais navios são carregados com grãos. As exportações de soja representam quase a metade do total de grãos comercializados pelo Brasil. E o interesse internacional pelo produto brasileiro aumentou. Nesse mês de agosto, 40% da safra de inverno já foram vendidos antecipadamente, o dobro do que tinha sido negociado nessa mesma época no ano passado. A procura também ajudou o porto a bater recordes. O volume exportado de soja neste ano já ultrapassou o total de 2019. Uma super safra que contribuiu, o tempo seco que prejudicou grande parte do estado do Paraná, beneficia o carregamento, os movimentos portuários, porque com tempo chuvoso a gente não carrega, e também a pandemia, com a menor mobilidade urbana, privilegiou o movimento dos caminhões que seguiram com maior regularidade até chegar ao porto e também as ferrovias. Para algumas cooperativas, a aposta é crescer ainda mais com a alta do dólar. As commodities atingiram preços que ninguém imaginava quando foi do plantio da safra. Então o dólar tem realmente contribuído bastante com esse faturamento que a gente tem aumentado cada vez mais ano após ano. Demonstra o potencial do agronegócio brasileiro, que representa 1/5 do PIB. E mesmo em tempos de pandemia, tem sido resiliente, mantendo o saldo positivo da balança comercial.